corpo de Deus com a paz do Senhor. Amém? Amém. Amém. Aleluia. Quem está sentindo o poder de Deus derramando sobre você, dá uma glória. Aleluia. Queria dar uma passagem da Bíblia em Isaías 43, diz assim: mas agora sim diz o Senhor, que te criou e que te formou, a Israel, não temas, porque eu te remi e chamei pelo teu nome. Aleluia. Amém? Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Oh, Senhor, se manifeste. Aleluia. Louvado seja o nome, aleluia, Jesus. Filho meu, não temas, não fiques assim, meu Deus, desse jeito. Olha o que te diz: o teu amor chegou a mim, estou aqui. Olha o que ele te diz: sei que o mel só vive secando você na estrada. Yeah.